Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje é sábado, estamos aí em 6h30 da manhã. E hoje eu vou gravar um vlog para vocês. Chegou o grande dia, eu tava falando aí em alguns stories. Se você não me segue pelo Instagram, me segue por lá, que lá eu falo quase todo dia com vocês. A gente fica bem pertinho por lá também, tá? E eu falei alguns dias aí, até comentei em alguns vídeos aqui, que sábado, hoje, nós vamos sair para o aniversário de 15 anos da minha sobrinha, onde eu vou ser, pasmem, a cerimonialista. Gente, ó, como eu tô. E começando cedo agora, porque eu marquei com a minha sobrinha lá no ateliê dela, a gente vai fazer a sobrancelha. Tá precisando, né? Dá um. Levantada aí, já que a gente não faz nos botox da vida, vamos dar uma levantada aí nesse olhar. E eu tô saindo agora, porque eu marquei com ela 7 horas. E nós vamos sair agora pra começar aí a arrumação desse dia. Tem que fazer ainda meu cabelo, arrumar, mas vou fazer em casa, tá? Maquiagem, cabelo. E vou gravar pra vocês. Vou mostrar depois a roupa. A roupa é uma roupa que eu já tinha. Mas depois vou mostrar pra vocês também. Vou gravar um pouquinho lá. Deixa eu pedir Marcela para gravar aí o momento que eu estiver falando lá, meu Deus do céu. E é isso, se você gosta desse tipo de vídeo, quer acompanhar o nosso sábado, já fica aí, porque no final do vídeo, se você gostar, não esqueça de deixar um joinha, tá bom? Porque me ajuda na divulgação do canal, no crescimento do canal. Mais pessoas assistem os vídeos e o YouTube entende que você está gostando dos meus vídeos. Então não esqueça de curtir, tá bom? E é isso. Vamos para começar aí esse sábado. Então, gente, como eu falei, né? Já chegamos aqui no estúdio da Larissa. Olha, gente, dispensa apresentação, né? Larissa, tia Larissa já tá íntima aqui no canal. Hoje a gente veio aqui, vai dar um jeito, fazer um milagre aqui na sobrancelha. Então, vamos ver se a gente consegue levantar. Olha, eu querendo fazer tipo botox aqui, Larissa. Vamos ver se eu consigo levantar aqui esse olhar, que eu quero estar bem lá no aniversário. A gente vai gravar agora aqui um pouquinho, né, Larissa, do que a gente vai fazer. E vamos deixar aqui na descrição do vídeo, né, Marcela? O endereço aqui do estúdio da Larissa, ó, é a melhor, gente. É a melhor. E é isso, fica aí com um pouquinho do que a gente vai fazer por aqui. Oh,
terminamos aqui. Olha, gente, olha esse olhar, como levantou. E aí, gostaram do resultado? Tô levando até um mimo pra casa, olha isso. Vou deixar aqui o Instagram da Larissa, tá? Aí dá uma olhada lá. Tem horário aqui, quiser marcar o horário com ela. Você que é daqui, né? De Seropédica. Dá pra vir aqui e ficar bonita aí, olha. Olha como realçou, gente. E é isso, continuando aí o nosso vlog do dia. E aí, gente? Passando agora pra mostrar. Olha isso, tá feio, né? Mas é porque eu fiz aqui uns rolinhos, tá? Deixa eu mostrar de perto. Fiz assim, ó, sabe? Aqueles rolinhos que eu faço. Aí, como eu tô arrumando aqui a casa, vou mostrar aqui. Olha, gente, tá tudo aqui pra cima. Aí, como eu tô arrumando aqui, ó, tá vendo? Tudo pra cima. Aí, eu coloquei essa touca, que eu sei que não tá bonito, mas por conta da poeira. O cabelo fica bonito. Depois, a sobrancelha, olha. Ficou bom? Vocês viram aí, né? Fiz lá com a Larissa. Ela queria fazer cílios também, mas deixar pra uma outra vez. E é isso, agora eu tô aqui, são 12:30. Aí eu tô limpando aqui a casa, fiz um caldo, tava falando lá no Instagram. Fiz um caldo aqui, uma panela só que é mais rápido. Já lavei muita roupa agora. Vem muita roupa quando cheguei. Aí tirei ali as cobertas de cama. Tô trocando coberta, sabe? E tô dando uma varrida aqui. Passando uma vassoura. Peguei firme ali no banheiro. E é isso. Quero... O meu propósito aí é parar pelo menos 3 horas pra tomar um banho, dar uma descansada rápida pra começar a me arrumar. Porque eu tenho que dar uma lida ali, gente, naquele roteiro que eu vou falar à noite, senão, como é que eu vou fazer? E é isso. 12:35 já. A hora não para. E é isso. Parar de papo, que eu tenho muita coisa pra fazer por aqui. Não vou mostrar eu arrumando casa, fazendo aqui minha manutenção, né? Dando um tapinha aqui na casa. Porque isso eu faço aí, vocês têm visto, tem vídeo aí. Tô fazendo rapidinho, tá? Porque eu tenho outras coisas pra fazer. A unha eu já fiz também. Fiz uma francesinha. Tô fazendo as coisas ali na cozinha, com o maior medo de sair. E é isso aí. Daqui a pouco eu vou arrumar roupa, mostro a roupa aí, que eu vou... Que a gente vai estar usando. Só resolveu sair por aqui. Tava chovendo de manhã. Fui pra Larissa, tava chovendo. E é isso aí, gente. Tá gostando? Não esqueça de deixar o joinha pra mim, tá bom? E é isso, vamos que vamos. A Marcela vai fazer agora a maquiagem aqui, fazer a pele, né, Marcela? Isso. Eu já tomei banho, já vou comer. Já passou o prime? Já passamos o prime, deixa eu aplicar. Eu vou com essa blusa aqui, tá? Falta só botar a calça, eu tô com uma... Sai, a gente tá aqui no banheiro. Tô com essa roupa aqui, acabei de tomar um banho. Então, se tiver um pouco escuro, que o tempo tá muito nublado, relevem aí. Thank you.
Quer fazer uma parte aqui, ó? Aqui eu assento com um pó. Ah, eu olhando lá, acho que você tá gravando aqui. Desceu o telefone. Deixa eu pegar ali. Cheio de toalha pendurada que a gente tomou banho. Cadê o seu que eu vou espalhar depois com o seu também? Só a pele, o resto eu faço, porque vai dar 4 horas. Já vai daqui 4 horas, a gente tem que estar pelo menos 5:30. Pulseirinha que a maçã me deu. Essa aqui cheia de folhinha, olha gente, que graça. E o brinco. Eu ia com outro brinco. Que? Falei assim, não, já vou com esse aqui. Meu presente das mães. Hoje é sábado, dia 13. É, 13. Amanhã é dia das mães, domingo. Passar vocês aqui. Acabei de acordar. Só vou soltar o cabelo. Não fiz nada, nenhuma base. Natural. A maquiagem, a Marcela fez a pele, vocês viram aí, né? Aqui que a gente tava passando, ó. Ficou bom, né? Se acharam? Tô com cílio aqui, igual uma borboleta. Ficou bom, né? Agora eu vou colocar o restante da roupa, que eu tô com essa saia, e vou arrumar o cabelo. Vai dar 5 horas, 15 para as 5. Já soltei aqui. Vamos ver como vai ficar esse cabelo. Ei, gente, estamos indo. Tá aí na hora, em cima da hora. A gente sempre se atrasa um pouco, né? Gente, olha como ficou. Fiz o cabelo aí, só levantei um pouco ali. E olha que deu certo, ó. Ficou muito bom, né? Tô eu aí com cílio postiço, tá me incomodando um pouco, não tem costume, né? E é isso, a gente tá indo. Falei um pouquinho lá no Instagram também, mostrei lá em tempo real a roupa. Marcela tá aqui atrás, tá bonita também. Lá a gente vai mostrar um pouquinho, a Dilson tá aqui dirigindo. E é isso aí, vou mostrar um pouquinho lá também pra vocês, como eu falei. Espero que vocês gostem do vídeo. Se no final do vídeo vocês gostarem, não esqueçam de curtir. E é isso. Chegou o dia. Tô aqui com o cerimonial. O óculos. Já pensou? Se eu esqueço, meu Deus do céu. E é isso. Chegar aqui na festa, no local da festa, ficar aqui na frente que tem um carro parado ali. Acabamos de chegar aqui no local da festa, tá tudo lindo, gente. E eu, só pra variar, tô nervosa demais. E é isso, vou mostrar um pouquinho aqui pra vocês. Tá vazio, não chegou quase ninguém.
Aí vou mostrar um pouquinho pra vocês, tá? O lugar é bem bonito, tá vendo? É... tá arrumado aqui o pergolato, tem aqui um banner enorme, bonito, com a foto aqui da Samara. Olha, que lindo, gente. Muito bonito, né? Eu vou mostrar agora um pouquinho para vocês ali da decoração. Olha, que graça! O pessoal tá arrumando aqui ainda. Vocês viram aí, né? Cerimonial acabou. Tô menos nervosa agora. Mas olha, gente. Ei, gente, olha aqui. Minha sobrinha. Tá muito boa a festa, né, Mara? Muito boa. Tá linda. A Samara tá linda. Tudo lindo. E a cerimônia? Meu Deus, eu tava assim, nervosa. Foi muito emocionante. Foi. A cerimônia. Nem chorei, né? Nem eu chorei. Apareceu ali meu pai. Poxa, nem fala. Foi. Bateu uma saudade. Continua no vídeo, se estiver gostando do vídeo, não esqueça de curtir. Dá um like, hein? Por favor. Olha, gente, a nossa aniversariante, Samara. Tá linda. Parabéns. Muito obrigada. Thank you.
Olha, gente, chegamos aqui em casa agora, são 11, nossa, 11h16 já. E aqui a lembrancinha, gente, quis mostrar agora, que agora dá pra mostrar, né? Com calma, olha que graça, que lindo, olha. Que delicadeza, né? Muito bonito. Vocês viram aí a decoração muito bonita, né? As cores, olha que lindo. Vou abrir isso aqui, tá? Pra ver o que tem dentro. Vou mostrar pra vocês. Olha isso aqui. Bem bonito, né? Olha, gente. Difusorzinho. Olha que graça. Temos dois aqui pra mim com a Marcela. Ainda tem um chaveiro. Que lindo, ó. E aí o copo. Olha. Lindo, né? Aqui é o que, Marcela? Ah, que gracinha. São bombons. Né? E aqui... delícia. E é isso. E ainda trouxemos um pedacinho de bolo. É isso, gente. E é isso. Finalizando o vídeo. Gente, desde 6 e pouca. Meu Deus do céu. Um dia aí completo. Um vlog, olha... Passamos um dia inteiro aí junto, com o cabelo até levantando aqui já. Mas ficou bom, né, Marcelo? O cabelo ficou. Até a maquiagem durou. Maquiagem durou. Cara de espirrando lá atrás. E é isso. Obrigada você que assistiu o vídeo até agora. Viu um pedacinho do vídeo? Muito obrigada. Espero que vocês tenham gostado desse dia aí, desse sábado aí com a gente. Vou encerrando o vídeo por aqui. Aqui a gente vai continuar. Que tem que tirar todo esse reboco. Se tá até agora, você tem mais de como vai ser pra tirar. Tirar esse reboco, tomar um banho, que amanhã... Daqui a pouco. Nós vamos pra igreja. Domingo, dia das mães. Meu Deus. Que a gente possa ter um ótimo domingo. Você mãe, assim como eu. Que o seu domingo venha ser abençoado. Que a gente venha ter força aí. Pra cuidar da família, dos filhos, da casa, que mãe é um pouquinho de tudo, né? Psicóloga, professora, a gente faz de tudo. E é isso, gente. Obrigada por assistir mais vídeo disso. Mais vídeo aqui no canal. Tchau, até o próximo vídeo. Tchau.